Ministra da Saúde anuncia fim de posições pró-vida pelo governo. Vou repetir, ministra da Saúde anuncia fim de posições pró-vida pelo governo. O que é isso? É relação à política anti-aborto. Mais uma no governo anti-Deus, estabelecido a partir de 1º de janeiro. Então, amigo, o Newton falou, Deus no controle. Realmente, disso nós não temos a menor dúvida. A sua palavra mostra isso claramente. E ele reina do seu trono. Mas as consequências dos nossos atos, nós teremos que passar. Daí um país que pretende assassinar bebês com políticas abortistas antes de nascerem ou no ventre de suas mães, eu não tenho a menor dúvida que não usufruirá da bênção de Deus. Não tenho a menor dúvida disso. Não tenho a menor dúvida disso. O que eu lamento é o fato da maior parte do nosso povo não votar com o estômago, eu não vou dizer isso. Porque intelectuais, artistas, empresários, banqueiros, né, gente com conhecimento, resolveu votar no governo que está aí. Mas pessoas que veem apenas questões econômicas e esquecem que um país não se constrói só a partir de economia, mas também em cima de princípios sólidos, valores e, acima de tudo, respeito à liberdade, à família e ao ser humano. Tá? Então não venha com essa que Deus está no controle, não, está no comando. Sim, está no comando. Mas cada um é responsável e assume as consequências pelas decisões tomadas, sejam elas boas ou ruins. Você pode escolher o que plantar. Agora, não tem como colher algo diferente daquilo que se planta.